Inserir slides. Depois de ter aberto o programa que você estiver trabalhando, você notará que ele abre com um tipo de slide padrão. No entanto, você pode querer inserir mais de um slide para criar sua apresentação. Se você quiser adicionar novos slides no PowerPoint, clique no ícone do slide em miniatura, localizado acima da opção Novo Slide. Para fazer o mesmo procedimento em apresentações do Google ou no Keynote, clique no sinal de mais. No Keynote, será exibido um menu onde você terá que escolher o design do slide que você quer trabalhar. Já no PowerPoint e apresentações do Google, o novo slide será igual ao padrão inicial. Depois de adicionar o novo slide, você pode editá-lo. Para isso, clique nas caixas de texto e adicione o texto ou qualquer outro recurso que você quiser. Outra ferramenta que pode ser de grande ajuda é alterar a forma de um slide que você está trabalhando na sua apresentação. Para fazer isso na Apresentações do Google, clique na guia Layout e aparecerá um menu de opções para que você possa escolher um novo formato. No Keynote, vá para o canto superior direito e procure a opção Alterar Mestre para ver as alternativas que você pode usar. Finalmente, no PowerPoint, clique com o botão direito do mouse no slide que você deseja alterar e selecione a opção Layout. Em seguida, escolha o formato que você deseja aplicar. Esperamos que você tenha aprendido coisas novas sobre as apresentações básicas. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e explorar nosso site para continuar aprendendo com a gente. GCF Global, criando oportunidades para uma vida melhor.